Exército conclui a modernização dos helicópteros Pantera. Conforme matéria publicada no dia 27 de novembro de 2024 no site Tecnologia e Defesa, no dia de ontem, 26 de novembro, o Exército Brasileiro recebeu o último dos 34 helicópteros Pantera K2 modernizado, em cerimônia realizada em Brasília. O evento simbólico celebrou o processo de modernização da frota dessas aeronaves iniciado em 2009, que tem contribuído para o incremento da operacionalidade da aviação do Exército.